Olá, gente! Tá trovejando pra caramba aqui nessa casa bonita do Daniel. Mano, tá caindo um toró aqui, que vocês não têm noção. É, meu, vai cair o mundo aqui. Ai, meu Deus. As luzinhas. Ixi, é hora, hein? Hoje é hora. É hora da aventura. Eita. Quem é você? Que isso, sala reuti... Olá, bicha. Em Sotápolis fizeste um grande trabalho. Chegou e pôs um fim na crise sem ajuda. Ops, tirei minha calça. Não seria justo dizer que não contou com nenhuma ajuda. O certo é que chegou a superar as dificuldades graças ao trabalho em equipe dos pokémons. Nós treinadores damos objetos aos nossos pokémons e os ensinamos técnicas de luta para fortalecê-los. Mas também podemos aprender muito com os pokémons. E aí, onde tem que demonstrar o jeito certo chegando com respeito a todos os treinadores. Por exemplo, agora mesmo, deita comigo. Quem dança com mais elegância com seus pokémons em Hoenn? Que? Bem, chegou a hora de saber... Ixi! Ó o maluco! Ixi! Qual que é esse lado? É o campeão de Hoenn! É o Joey! Olha o Dragon Knight! Ó o Joey! É fogo! É fogo! Ixi! É fogão, hein? É fogão! 57 X-Suiz, amado! É fogão! Ah, não! Aquela técnica roubada... Não faz isso não com o Pugin! Faz isso... Pugento é forte, ele vai sair dessa... Aê, Pugento, vai! Aê! Quebra tudo agora, Pugento! Vai ter um Entei. É você, Entei. Vai ter... Pokémon pra ele. Toma, Nine Tails! Você vai ver outro Nine Tails. Mano, Manoel! Esse é o segundo, vai ter o terceiro Nine Tails. Depois o quarto Ninetales, depois o quinto Ninetales. E depois o sexto. Ele é um super fã de Ninetales. Ele só quer Pokémon fado. No final das contas, a gente nem precisou do... Quer dizer, a gente usou o Ice Beam. Gente, mas essa liga foi muito fácil. Você parou de usar Confusray? Parou com isso? Parou com essa palhaçada aí? Ó, parou? Quer parar? Ah, que triste. Machucou, quer parar? Machucou. Não, machucou. Quer mané. Parar de ficar confuso? Machucou ali. Para de machucar. Machuca-se na sua vida. O Anito foi machucado. Ai, muito rápido esse ataque. Ataque crítico, claro que vai ser. Eita. Coloca a senhora Rocha, ela destrói todo mundo aí. Você cala a sua boca, menino. Coloca ela. Você cala a sua boca. Essa é ela. Eu quero usar o mexicano, me deixa usar o mexicano. Usar para de mexicano. Usar essa droga, maldito. É, foi sorte, hein? Nossa. Foi fácil. Não teve ninguém com tipo dragão. Ainda bem, Xsuiz. Tipo, de gente que gosta de roubar, tipo, fácil. Ninetales! 52 pro mexicaninho! Mentira, agora é um Fubix. Arcanine, vai, senhor. Não, é um Ninetales mais bombado. Vai ficar quieto agora? Tá bom. Não, mas continua sendo Ninetales, só que ele é mais bombado esse aí. É, esse aí é mais machão. É o Ninetales mais machão. Só isso. Chega mais, Arcanine. Não! Aê, intimidade. O joguinho é muito gay. Esses dias no site do Smash anunciaram que vai ter essa música no Smash. Verdade. Versão remixada. Do campeão de Hoenn. Na sua cara, seu cachorro mal. Morre! E não morreu. Você viu que o Tiririca voltou às eleições? Sim, você viu ele fazendo que nem o Neymar? É verdade, vocês falaram. É que eu não vejo coisa de eleição. Achou que era o Neymar. Eu acho muito chato, né, meu. Apestado. Eu acho política muito chata. Eu não nasci pra isso, não. Ô, desgraça, morre. Ah, vai morrer pelo... Tempestade piorou. E toma um bofetinho de areia na sua cara aí. Tá tipo uma chuva muito pesada. Tá pesado? Não consegue carregar? Não tá tão pesada quanto a senhora Rocha. Se tivesse... Aê, Ninetales! Se tivesse tão pesado, você ia cair o teto aqui. Ele gosta muito de Ninetales. É porque é Pokémon Fabuloso. Fabulosa. Só não é tão fabuloso que nem o Ninetales Jalola.
Arora! Vou fazer as contas. Ele tem 3 Ninetales, cada Ninetales tem 9 caudas, então ele tem 27 caudas, mas tem a cauda do Arcanine, então tem 28 caudas até agora. Ok. Ninho liga! Okay. Pra que ele usa essas caudas? Ele corta pra conto. Vender. Nem te conto. Kabum! Tchau! Ele é muito fã. Ele é muito fã da Ninetales. Agora, o que que tá acontecendo com esse campeão? Faz a solta aí, minha. Acabou não. Ele faz é muito fã da Ninetales. Mais 9 caudas aí. A gente tava em 28 caudas, aí temos mais 9 caudas, aí temos 37 caudas. Título desse episódio: 37 caudas. Cansei de contar já. Cansei de contar as caudas. Eu não entendo porque que ele tem 4. Sei lá, porque o Wallace também não tem Pokémon repetido no original. Mas lá. Ele é muito fã, mano. É que combina com ele, eu né, meu? Eu acho que o programa. Ah, tô com preguiça. É porque já tá no final. Ah, não quero do botar jogo. As Pokémon de fogo. Não quero procurar as Pokémon de fogo, não. Bota tudo na Ninetales aí, vai. Tá no final do jogo. Ah, joga. Ele já derrotou tudo fácil mesmo. Pra que complicar? Vai. Acaba logo com o jogo, acaba. Lógico que tinha que acabar com chave de ouro, né? Tem que acabar com chave de ouro, isso sim. Aê! Tá certo, Piruzão. Galinha de fogo. Vai, Piruzão. A Fênix que não renasceu direito. É o Ho-Oh defeituoso isso aí. Queima, Xisuz. Apedreja ele. Tchau. Morreu. Tchau, Piruzão. Vocês gostaram da liga? Ataque crítico, aí. Bom, o Tristan ia sobreviver a isso de qualquer jeito. Você derrotou o campeão Joey. Uma alegria, né? O campeão foi derrotado. Eu tenho um lendário, você não. Tem feito um trabalho magnífico, sua elegância tem sido inegável. Entrosada quase à perfeição. Me inclino ante ti. Ante te. Bicha, dominas a arte de treinar Pokémon. Você é de Portugal, por falar assim? Ele fala uns negócios bons que só Portugal. Dominas a arte de treinar fala, fizeste... Pokémon. Ele é um português. Aí. Esse Pokémon que usam na batalha, às vezes dançam com delicadeza, como uma ligeira brisa, e outras atacam com a fúria de um arraio. Soube guiar seus Pokémon com uma elegância sutil e firme. Tua magistrar. Mano, ele fala igual um português, meu. Tô magistrado mesmo, com seu dicho de deslumbrado até mim. Pode vangloriar assim, tentar chegar na topa da Liga Pokémon. A região de Hoenn tem muito orgulho de proclamar. Ai. Ah! É, luta final! A bicha! Entra com os conselhos de vida do campeão! Ah, não, acabou a Benini, para. Acho não, hein? Ei! O que aconteceu? Que? Chegou tarde! Bicho! Então já está! Já acabou tudo! Ok, tá aí! Já gravamos o filme pornô já. O que tá foi bom. Que eu disse, May? Não te disse que não precisasse me ocupar com o bicha? Sim, eu já sabia! Bicha finalmente conseguiu! Quando eu vi que havia derrotado seu próprio pai lá no ginásio, de Metabang, disse o potencial! E agora você terminou todo o campeonato! Campeonato? Quanto orgulho eu estou! O que eu vi com essa panqueta? Aqui, deixa eu ver. Então você já viu 180 Pokémon. Você já pegou 29 Pokémon. Pokémon aparecem em determinadas áreas. Então seja persistente. Enfim, parabéns. Você já pode tentar com orgulho na última sala. A Becha, essas duas pessoas têm voz muito irritante. Vou refazer a pergunta de novo. O campeonato é seu. Que pergunta que você fez pra mim? Vem comigo. Sai daqui, Vadia. Lamento, mas pessoas com voz irritante não podem entrar. A partir daqui, só os treinadores que se tornam campeões podem passar. Terá que esperar aqui fora com o professor Bircha. E por quê? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 36 pontinhos! Bem, tá certo, as regras são regras! Bicha! Honestamente, meus parabéns! Tchau. Ainda bem que eu não preciso mais fazer sua voz. Veja esta sala. Aqui é onde gravamos os nomes dos pokémons que venceram em combate. É aqui,
Posso que o personagem da Liga recebe todas as honras. Muito bem. Gravando o seu nome e os dos seus companheiros que lutaram contigo para que todos aqui recordem de quem triunfou na Liga Pokémon. Quem deu esses nomes idiotas para esses pokémons? Vamos ver os nomes. Oh, só, gente! Oh, que emocionante! Tô dormindo aqui. Chegou o fim da nossa aventura! Oh, Pulguento! Pulguento! Juan Manuel! Juan Manuel! Luca! Esses nomes. Bliscachu! Número sei lá o quê. Senhora Rocha! E... Cotonete, que não fez quase nada. Sempre tem um. Parabéns! Este é... Olá, este é o Hall da Fama. Aê! Olha eu aqui! Aê! Na cara, peidando na cara da senhora Rocha. Ganhou o campeonato. Parabéns! Aê, bicha! Primeira bicha que ganhou o campeonato. É orgulho gay. Eita. Eita. Ah! Ah, gente! Acabou! Shigeki Morimoto. E aí, gente? Fala aí. Fala aí, antes que eu chore. Com essa musiquinha. Não tenho nada a declarar. Eu também não, achei meio bosta esse Elite aí, não tinha trabalho. É verdade. Que isso, que isso, que Pokémon só é esse? Que isso, Jesus. Ó, oh, Reginaldo. Cotonete. Pokémon você pegou, filho. Eu não peguei nada, mano. Não peguei esses bichos não, meu. Não pegou, né? Você não pegou, né? Eu não peguei não, meu. Você não pegou. Ah, Danielzinho, ó. Olha só, aquele Cyndaquil ali bombado. Ai, meu Deus, hein? Daniel. Aquele Cyndaquil bombado lá é muito caro de Daniel aqui, né? É, não. Fala aí. Falei. O que tem pra falar? Não tem nada pra falar. Ah, meu pai! Jogo. Já joguei esse jogo 500 mil vezes também, tipo. Ah, é. Tira o celular do. Para de colocar na minha bunda. Então, gente, adivinha. Surpresa. O jogo não acabou. Ah! O jogo não acabou, tá bom? Ah, não! Será que depois de... Como todo jogo de Pokémon tem pós-game? Ah! Eu acho que tem pós-game! Não é todo jogo de Pokémon que tem pós-game, não! Claro que tem, menino! Tem uns que fingem ter! Tem uns que é podre, mas tem! Tem uns que fingem! Ah, Luca! Cotonete! Reginaldo, Regina, sei lá quem é o seu nome! Ah, Juan Manuel! A Lenda Viva! É, Juan Manuel! Já tô repetindo. Cotonete? Porque a gente não tem muitos Pokémon. É o Michelin. Não tá em pose ali. Tinha o Michelin. Por algum motivo tem um Typose ali. Então, não sei. Eu também não sei. Então, gente! É isso, o cara tá indo embora de bicicleta, tem como passar e roubar a bicicleta dele e vai. Ao invés de usar o Cotonete, né, pra voar, ele usa a bicicleta com a namorada dele. Por Zambrugas! Tá certo, então vamos assimzinho aí. Tereza, né? Lilligan. Kimiko Nakamichi. Ito. Ó o Brock. Ó o Rodolfo. Ó o Bliscachu. Hedzog. Fala aí, meu. Fala aí. Eu não vou falar nada porque não acabou. Ó a coisa de Braille. Ah, voltou pra cidade. Tá de noite. Essa música calma. Com a minha namoradinha, sozinha de bicicleta. Tempo perfeito pra quê? Toyota, hippie. Ah, hippie. Ela tem perfeito pra quê? Pra contar os babados, né, meu? Porque eu sou bicho, você acha que ia fazer sexo com ela, meu? Que? Nada, não. E eu... Fim. O fim. Mas será que é o fim? Porque, na verdade, quando você zera o jogo, apaga o seu save file. Né? É verdade. Turururu. Então, gente... Continua aí, vai, pode continuar. Ah... No próximo episódio... Ah, não. O que vamos fazer? Nada. O que falta a gente fazer? Nada, acabou o jogo. O que falta a gente fazer? Acabou o jogo. Acabou o jogo. Vai pra próxima geração aí. Você cala a sua boca. Falei pra você não abrir sua boca. Vai pra Carlos logo. Tem lugares que a gente ainda não visitou em ruim. Não. Então a gente vai ver esses lugares, tá bom, os demônios? Até mais! Tchau, tchau!